Novo vídeo do Geração de Valor no Ar. O vídeo de hoje vai funcionar num formato um pouquinho diferente. Eu aqui estou do lado da Bel, Péssimo Atos, uma brasileirinha que está fazendo sucesso no Vale do Silício, na Califórnia. Ela se formou em engenharia elétrica. Vamos lá, me ajuda. Ciência da computação. Computação, administração. Um pouquinho de tudo. Matemática também. Economia, Nada mais, nada menos que no MIT. O principal instituto de tecnologia do planeta. E o Geração de Valor de hoje vai mergulhar na história da Isabel, que está detonando lá nos Estados Unidos. Total. E aí? Falar em primeiro lugar, obrigada pelo convite. Acho que é uma história interessante até para dividir com vocês. Conheci o Flávio ontem, sabe? Sempre segui Geração de Valor, gostava muito. Resolvi. Você é GV também? Sou GV total, eu sou GV. E vi que ele estava indo para Buenos Aires, estava indo para Buenos Aires também. Mandei uma mensagem de um dia para o outro. Vamos tomar um cafezinho? Virou o vídeo. Então, obrigada pelo convite, é uma honra estar aqui com você. Então, como eu falei, Isabel, ela se formou. Se formou em que ano, Isabel? Eu me formei, na verdade, ano passado. Se formou em 2010. 2010, mas no meio do ano, não no começo do ano. Que... E você já tem seus longos 23 anos. Me fala um pouco da sua família, Isabel. Qual é o perfil da sua família? É uma família de classe alta, uma família de classe média? A família é maravilhosa, família de classe média. Nada absurdo para nenhum dos extremos. Típica família de classe média que tenta dar sempre o melhor para os seus filhos, mas também não consegue em termos materiais. É difícil. Hoje em dia a providência tudo faz, mas faz tudo o que pode, sabe? Eu tive... Meus pais são maravilhosos e uma coisa que nunca faltou em casa foi amor. Eu tenho também minha irmã mais nova, que é minha melhor amiga. E você estudou aonde? Como é que foi a tua carreira no ensino fundamental, no ensino médio? Eu estudei, eu sou uma escola americana, internacional? Nem sabia que isso existia, na verdade. Uhum. Fiz uma escola de bairro chamada Anglo Latino, na Aclimação. E fiz até a oitava série lá. Eu gostava muito, muito de matemática, prestei para uma bolsa no Etapa, que é uma escola muito boa de São Paulo, e acabei ganhando uma bolsa legal. Falei, ótimo, dá para estudar no Etapa. E daí passei para Etapa e foi lá que eu fiz o colegial. Certo. E você me comentou também nos bastidores que você, a tua meta era entrar no ITA, Instituto Tecnológico da Aeronáutica. Quem não conhece, é um dos institutos de excelência em área de tecnologia aeronáutica, principalmente. Inclusive, muitos alunos que se formam no ITA vão trabalhar na NASA, muitos deles. É muito reconhecido, inclusive, internacionalmente. Você, com certeza, botou na cabeça que queria entrar no ITA. Eu sonhava em ser piloto, mas piloto seria difícil para mim, não tenho a melhor visão do mundo, então não ia dar muito certo. Mas eu falei, poxa, gosto de engenharia, gosto de tecnologia, gosto de número. Construir avião também não é uma ótima opção. Está relacionado com aquilo que você gosta. É uma coisa legal, sabe? Uhum. É um desafio. É uma coisa que eu vou aprender muito, é uma escola sensacional. Uhum. E falei, coloquei na cabeça que vou me preparar para o ITA. Tá, só que aí alguma coisa mudou. E de repente você descobre o MIT. É uma coisa interessante, porque eu, na verdade, na minha cabeça, como eu não fiz escola americana, eu achei que escola americana era só para cidadão americano. Universidade americana, exatamente. Eu não achei que a gente podia sair de uma escola brasileira depois de ter feito toda aqui. Tinha noção quanto custava também. Não, isso também foi uma surpresa, porque aqui a gente tenta entrar em faculdade pública, existem ótimas faculdades públicas. Lá tem essa teoria de que algumas das faculdades melhores de lá são bem caras. Tá, e como é que você conseguiu ter acesso? Porque você estava me explicando que parece que o processo naquele ano tinha passado já. Mas então, me conta essa história, porque essa história para mim... Olha, ela foi engraçado, porque quando eu descobri esse negócio de entrevista e SAT, na verdade eu perdi a inscrição para algumas... O processo final, eu tinha que entregar todos esses materiais 1º de janeiro de 2006. E tinha um amigo meu da Etapa que também estava aplicando, ele já tinha feito a entrevista, e eu pedi para ele, com quem você entrevistou, preciso do número de telefone e do endereço do cara. Uhum. Bom, ele me deu o endereço do cara. E eu falei, se quer saber, eu vou aparecer na casa do entrevistador. Morava em São Paulo. Você foi na casa do entrevistador? Na casa. E assim, fora que... Ele não chamou a polícia, nada disso, não? Não, e fora que você não tem noção do que é uma entrevista, né? Porque como aqui no Brasil a gente não tem entrevista pra faculdade, eu pensei comigo, mas o que é essa entrevista? Eu não sabia, mas não dava tempo de tentar descobrir. Porque não tinha tempo, né? Não tinha tempo. E daí o que eu fiz? Eu peguei uma caixa de papelão, maior do que eu, na época eu tinha 17 anos, Coloquei... Ou seja, você tinha 17 anos nesse momento. 17 anos, Isso foi em dezembro de 2005. Coloquei tudo que eu fiz na vida naquela caixa de papelão. O cara abriu a porta e aí? Então, ele abriu a porta. E eu tinha mandado um e-mail antes pra tentar explicar a situação, mas não dava tempo. Falei, já vou pra lá. E ele... Não sei o quê. Daí eu falei, olha, tô fazendo processo de MIT. Tô extremamente interessada em entrar nessa faculdade. Mas estou um pouco atrasada com o processo. Ele olhou assim para mim, ele explicou bonitinho, olha,
é um pouco complicado, porque esse ano a gente entrevistou vários brasileiros aqui em São Paulo, acho que eram 35 na época, e isso é claro, gente muito bem preparada, porque você chegou até esse ponto, era extremamente bem preparado. É, com certeza. Ele falou, já escrevi, a gente tem que escrever um relatório que manda pro MIT, já escrevi os relatórios, tá um pouco atrasado, né? Mas daí ele viu a caixa, né? Uhum. E daí ele perguntou, o que é isso? Daí eu falei, putz, eu coloquei minha vida aqui, eu trouxe tudo, porque eu queria que você tenha a liberdade de perguntar o que você quiser. Eu quero te provar que eu mereço essa vaga e que eu vou dar o melhor de mim e que eu vou mudar o mundo depois de ir para MIT. Ou seja, quando ele percebeu que você não estava lá para assaltar ele, ele te convidou, deixa eu ver o que tem nessa caixa. Ele até falou, aí, ele foi muito fofo, ele até falou, meu Deus do céu, você parece minha esposa. Uh-huh. Ela guarda todas essas coisas, como que você tem isso ainda? E literalmente o que eu fiz foi, eu entrei na casa dele, ele sentou numa mesa, eu peguei e virei a caixa assim na mesa dele. E falei, ó, pergunta o que você quiser, tudo aí. E foi assim o nosso papo, foi um papo super legal. Vamos dar uma pausa aqui, Isabel. Uhum. Nossa luz aqui tá caindo, uhum. Não é? Nós estamos aqui no praticamente o pôr do sol acabou. Pôr do sol em Buenos Aires. Em Buenos Aires. E a gente vai dar uma pausa e a gente volta daqui a pouco num outro ambiente com uma luz melhor, tá? Segura aí. Bom, estamos de volta agora com uma luz um pouquinho melhor para a gente continuar a conversar aqui com a Isabel P.S. Matos. Eu não tenho como deixar de comentar um pouco sobre o perfil da Isabel. É óbvio que nós estamos falando aqui com uma pessoa extremamente inteligente. Aliás, o mundo está cheio de gente inteligente, o mundo está cheio de pessoas brilhantes. É, realmente, algumas pessoas nascem com um dom um pouco maior, uns pintam, outros cantam, outras pessoas... elas têm um pouquinho mais de inteligência, mas é óbvio que pela história que você já acabou de ouvir aqui da Isabel, você percebe que nós não estamos falando apenas de uma inteligência matemática ou de uma inteligência lógica, nós estamos falando também de alguém muito determinada, ou seja, uma pessoa que conheceu o MIT, conheceu o processo, mas já tinha perdido o prazo. Olha quantos obstáculos ela teve que vencer, onde a maioria das pessoas já teria desistido. A entrevista, ela bateu na porta do cara. Quantas pessoas pensariam assim, ah, eu não quero incomodar, vou bater na porta do cara, ah, ele vai me dizer não. Quer dizer, ela contava com a possibilidade, inclusive, sei lá, dele nem atender ela. Mas isso não impediu que ela fosse até lá, correndo todos os riscos de ser mal interpretada, o risco de ser maltratada, dele não ser educado, dele não ser legal com ela. Não é? Ela correu todos esses riscos porque ela queria, ela tinha um objetivo e ela foi lá. Contornou todas as adversidades ali e conseguiu conquistar a confiança ali do entrevistador. E além disso, óbvio, aí entrou a competência dela, entrou os resultados, as notas que ela já tinha tirado, o histórico escolar dela. Esse é um perfil muito característico de quem quer alcançar alguma coisa. Eu não posso deixar de comentar isso, Isabel, porque por trás, tá me deixando sem graça por aqui. Trás de uma menina inteligente, nós temos aqui uma pessoa batalhadora que perseverou para alcançar o objetivo. Vamos passar para o próximo capítulo, claro, Isabel? Claro, agora que me deixou todo sem graça. Agora sem graça? Vamos passar para outro capítulo. Uma das pessoas no Facebook perguntou, José Vicente, do Facebook, uhum. um GV também, um colega, uhum. ele perguntou como uma pessoa que fez o MIT com um approach mais voltado para a tecnologia, uhum. vai ter algum interesse em fazer empreendedorismo, que é algo que exige muito mais de relações humanas. É uma pergunta, como é que foi essa troca? Pergunta muito interessante. Na verdade, o MIT fomenta muito também o empreendedorismo. Eu não sei o número certo, mas uma porcentagem alta do PIB americano, na verdade, vem de empresas fundadas por ex-alunos do MIT. Claro que tem muito mais fomento na parte de administração, mas eu sempre amei, gente. Era por isso que eu estava fazendo tantos cursos, porque eu não sabia decidir. Você fez várias matérias de administração e economia também. Fiz. Não, saí com o diploma de administradora porque eu amava isso, sabe? É muito comum aqui, na página do Facebook, a gente falar sobre que o que você produz com o seu conhecimento é o que, de fato, é o fim, é o objetivo. O conhecimento, ele é o meio. Uhum. É? O que você realiza com o seu conhecimento é o fim, o que na realidade vai te dar realização e até resultados, uhum. não é verdade? Então, o que você o que estava te movendo nessa hora era a vontade de pôr em prática as coisas, mas você não poderia trabalhar na Google? É uma boa empresa para se trabalhar. É engraçado, não, empresa maravilhosa, só que eu andava pelo campus, que é um campus maravilhoso, mas eu vi aquilo e todo mundo fala, nossa, imagina, eu quero trabalhar aqui. Eu vi aquilo e falava, eu quero fazer um negócio igual. Sempre que eu vi empresa grande, a minha cabeça pensava,
Imagina que legal o Sergey e o Larry, que são os fundadores da Google, passarem, virem o que montaram. Eu não pensava que legal trabalhar aqui, eu pensava que legal fazer isso. Uhum. E com essa mente, então eu tava vivendo essa vida dupla, que de manhã à tarde programava, só que à noite em todos os eventos de empreendedorismo. Conheci um monte de gente que estava começando a empresa. E meu coração falou mais alto, falou, Bel, os negócios não vai dar certo, você não vai durar um ano aqui, porque você quer fazer uma coisa sua. E eu acabei conhecendo um pessoal que tinha saído da Google fazia um ano para começar uma empresa de vídeo que chama Uyala. Uhum. Uma empresa que na época tinha 20 pessoas. O que você assumiu nessa empresa? Então, começou pequenininho, eu tinha um time de, acho que eram dois engenheiros no começo, meu time. E uma empresa muito legal, eu vi crescer de 20 pessoas para 200 pessoas. Meus times, eu acabei com dois times, sabe? Tava com muito mais engenheiros. Quantas pessoas terminou coordenando lá? Olha, eu acho que na época que eu saí, tinham dois times, uma média de 20 pessoas. Uhum. Pô, você tava tudo certo, coordenando uma equipe enorme, uhum, lá no Vale do Silício, do jeito que você queria. Só faltava depois voltar lá para o MIT, fazer mais 3 meses e você já tinha seu Exatamente. Mestrado. E por que largou isso tudo? O coração falou mais alto. Bom, de largou novo. Largou isso tudo. Larguei isso tudo. Uma pergunta então. Larguei isso tudo. Você largou tudo isso? Larguei tudo. Você entendeu que ela largou o mestrado, largou o emprego? Tá. Já te chamaram de maluca alguma vez? Já. Eu quero explicar pro pessoal o que é risco calculado e o que é seguir o coração. Eu acho que assim, tava tudo certinho, tava maravilhoso. A Uyala é sensacional, captou muitos investimentos, sabe, tem 44 milhões de investimentos, tem clientes sensacionais, todas as propriedades da ESPN, o canal de... Todos os vídeos que você vê online sobre a ESPN, a nossa tecnologia, nossa, acabei de sair, então falo nossa ainda, da Uyala. Então, uma empresa sensacional, com uma cultura muito legal. Os fundadores vieram da Google, vieram da Stanford, queriam fazer a próxima Google. Empresa sensacional. Mas não era minha empresa, né? E eu queria fazer uma empresa. E eu acho que uma coisa interessante também é que já estava numa fase de crescimento. Estava aprendendo muito sobre como você coloca mais processo, que é extremamente relevante, mas eu queria muito aprender como começa do zero. Uhum. Era isso que eu queria aprender agora. E daí acabaram surgindo umas outras oportunidades e meu coração falou mais alto. E entrou no teu projeto atual. Entrou no projeto agora. Atual. E... Mas como é que surgiu esse teu projeto atual? A gente vai falar um pouco do projeto uhum. atual, que a Isabel está envolvida. É, você é cofundadora dessa empresa, uhum. não é? Que tem sede em Palo Alto. Em Palo Alto, é. Sede em Palo Alto e escritórios aqui em Buenos Aires. Tem já em Buenos Aires para os nossos engenheiros ficam aqui em Buenos Aires. Então, há um mês e meio atrás, você entrou como sócia nessa empresa. Chama Lemon. Lemon. É, L-E-M-O-N, só fazer propaganda, né? Lemon.com, você pode ver a gente. E o que a gente tem até agora, como é tão novinha mesmo, menos de 2 meses de vida, no momento a gente tem um aplicativo para telefone. Que você pode usar para tirar foto de recibo. Então, vamos supor, você vai jantar, tem um recibo. Em vez de guardar aquele recibo, ficar com aquelas carteiras explodindo... Você digitaliza aquilo. Você tira uma foto daquilo, a gente digitaliza tudo. Então, você usa o aplicativo de telefone, tira foto, a gente digitaliza, fica disponível na nuvem. Então, depois você pode procurar os antigos, categorizar onde você está gastando dinheiro. Então, é organização e também para ajudar as suas finanças pessoais. E tem muito mais do que isso, é só o começo, a gente tem vários planos, sabe? Mas dá uma olhadinha no site, que a gente tem vários planos, a gente está pensando em já lançar um serviço novo semana que vem. Isabel é uma pessoa determinada, lutando pelos sonhos dela. Ela não teve uma família que apoiou, mas não foi uma família que pôde custear o sonho da Isabel. Ela batalhou, trabalhou e deu mais de si, conquistando muito mais do que um aluno comum no MIT. Chegando onde ela está chegando. Agora, a gente sabe, né, Isabel, que agora você vai ser colocada à prova em tudo aquilo que você estudou. Agora é a hora da verdade. Agora é a hora da verdade. Com certeza. Né? Isso é só o começo, né? A vida acadêmica é um meio e agora chegou a hora de você. Eu tenho certeza que se você mantiver essa humildade, essa atitude, você vai muito longe e nunca se esqueça de contar aqui no GV. Você pode mais, você pode dar mais e é por isso que o GV está aqui. O projeto Geração de Valor, ele existe para trazer histórias como essas e transmitir conhecimento para você fazer acontecer. Não deixe isso se tornar uma coisa banal, isso aqui não é autoajuda, isso aqui não é palavra de efeito para você ficar animadinho. Na realidade, isso tem muito pouco valor. Mas se você se inspirar com as pessoas que dão certo, e Isabel é uma brasileira de 23 anos, não é, que está aqui em Buenos Aires, que mora na Califórnia, visitando um escritório da sua empresa aqui em Buenos Aires, de um projeto que ela está empreendendo. Então, se ela pode, amiguinho, você também pode. Com certeza. Até a próxima, gente. Bye, bye. Tchau, gente. Obrigada.